Demorou, mas caiu. Ó, caiu num lugar aqui que vai dar para visualizar ele. Belezinha. Albino normalmente fica bom em lugar escuro. Belezura, belezura. Mais um chital albino para minha coleção. Esse aqui é um machinho, level 3. Olha o outro malhadão lindão ali, ó. Que espetáculo! Sejam muito bem-vindos, caçadores e caçadoras. Estou eu aqui no meio dessa galerinha de chital aqui. Deixa eu montar o meu tripé para mim ficar aqui. De repente alguém volta, aquele malhado bonitão lá volta. Sejam muito bem-vindos. Estou de volta para mais uma caçada aqui no Parque Fernando, trazendo hoje vídeo de hoje trazendo mais alguns abates muito bacanas que eu consegui aqui. Uns troféus bem legal que eu consegui aqui nos últimos dias de caçada aqui no Parque Fernando. E tenho um troféu maravilhoso, um troféu inédito que eu consegui para minha coleção aqui no Parque Fernando. Um animal lindo demais, na minha opinião. Salve de hoje para JH Games, salve também para o André e um salve para o Emanuel. Rapaziada, muito obrigado pelo carinho de todos vocês, muito obrigado pela participação, um forte abraço, valeu mesmo. É, parece que aquele malhado lá não vai voltar, malhadão bonito lá não vai voltar não, cara. Tem mais zona de necessidade digital lá do outro lado. Mas é isso aí, rapaziada. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Obrigado pela participação, nos comentários. E vamos pro vídeo de hoje. Caçada aqui no Parque Fernando. Muita calma, muita calma, muita calma. Mas ele vai voar, ele vai voar. O vento tá na direção dele, filho da mãe. Peguei, danado. 200 tiros, mas peguei. Mais um patinho level, mais um marreco, né? Mais um marrequinho level 3. Antes de começar o vídeo, eu tava dando uma passada pelas minhas barracas, né? Como eu já falei que eu costumo fazer isso antes. Eu sempre passo por todas as minhas barracas para ver como é que tava a movimentação de animais. Aí depois eu começo a caçar. E aí eu gravei a abertura do vídeo, fui dar um rolê pelas barracas, achei mais um patinho level 3, mais um marreco level 3, que dando bobeira aqui, ó. Vamos dar uma olhada nesse bonitinho aqui. Oh, belezinha! E nem tava tão longe, tava 68 metros só. Belezura! Mais um marrequinho diamante para minha coleção, rapaz. Quarto marreco que eu pego nessa minha vinda aqui para o Parque Fernando. Show de bola. Bom, esse aqui não vai aparecer lá nos animais lá do casarão. Eu já tinha gravado, né, o vídeo, mas está registrado. Esse abate foi no dia 13 do 1. Exatamente às 2h45 da manhã. Achei, achei, achei. Tá ali bonitinho. Bom, eu acredito que seja 157. Confirmar aqui pelo mapa é 164. Vamos ver se eu consigo pegar mais um diamante. Ah, jura?
Olha, eu matei um que não tinha nada a ver e errei o level 3. Nossa, cara. Nossa, esse eu peguei muito na cagada. Caramba. Segundo dia aqui no Parque Fernando e talvez o segundo diamante. Isso aqui é fêmea, 170 metros. Deixa eu ver se é o macho. Ó, é o macho. Deixa eu ver se é level 3. Belezura. 196 metros de distância. Marreco Carijó. Diamante. Eu já tenho algumas dessa aqui. Mas como eu costumo dizer, né? Diamantes são sempre muito bem-vindos. Que beleza! Mais um diamante aqui no Parque Fernando. Segundo dia aqui no Parque Fernando. Terceiro diamante, contando com o Chital. É o terceiro diamante. Como vocês podem observar, foi aqui no pântano que eu peguei essa marreca no finalzinho da tarde, depois das 17 horas. É, 17h30. Nesse lugar aqui no pântano aqui, ó. Próximo aqui de um posto avançado. Olha que belezura. Eu ainda não tinha pego um desse. O chital melânico. É fêmea, cara. Mas, putz, eu não tinha visto ainda o chital melânico, cara. Não foge não, foge não, foge não, foge não. É bonitinha, pelo menos você vai. Vou dar uma olhada ali no céu. Agora não sei onde que fica melhor. Ah, no casarão. vamos ver aqui. Chitalzinho melânico. Uma fêmea. Melânico de chital. Naquele lugar que tá marcado ali, ó, eu tenho uns decoys de pato naquele lugar ali. E eu vi, ó, eu vi alguma coisa interessante lá. Ali, ó. Oh, belezura. Mais um patinho level 3. Marreco, na verdade, né? Bem lá junto com os meus decoys. É, 150, 160. Eu vou ver se eu consigo montar a cadeirinha aqui, cara. Tentar pegar ele daqui. Parou. Nossa, se mexeu na hora. Caramba. Oh, belezura. Foi. Tá chegando aqui, deixa eu ver se vai ser meu segundo pato diamante. Oh, bonito! Belezura, belezura! Segundo patinho, segundo marreco diamante do dia. Bom, muito, muito, muito bom, cara. 2 dias no Parque Fernando, 5 diamantes, 4. 2 dias no Parque Fernando, 4 diamantes e 5 animais level máximo. Esse mapa aqui, cara, é um dos meus favoritos. Eu gosto demais de caçar aqui no Parque Fernando. Parece que eu achei o que eu estava precisando aqui, cara. Esse grupo de chital aqui tem um chital malhado level 4 aqui, bonitão. Vai servir para enfeitar meu casarão lá na minha sala de troféu. E lá atrás, lá, ó. Não foi um disparo lá muito bom, parece. Deu um pulmão só. Talvez pegou coluna. Mas eu só quero a cor mesmo. O troféu dele não é diamante. Mas já vai enfeitar lá minha sala de chital. Será que aqui, aqui, acho que aqui, na grama aqui não vai ficar legal, não. Esse malhado aqui é bonito, cara.
Ele tem uma cor mais escura com branco, ficou muito show de bola. Lindão, lindão. Ah, ela ali. É bonita. Uma feminha malhada. Não tem ninguém mais interessante. Eu consigo pegar ela? Consigo pegar ela. Dá tempo, dá tempo, dá tempo, dá tempo. Pelo menos a malhadinha eu peguei. Malhada fêmea, eu já tenho dessa. Eu não tenho nenhum macho viado vermelho malhado ainda, cara. Eu já peguei umas três fêmeas, eu acho, malhada e não peguei nenhum macho até agora. Oh, belezura! Lindo demais esse viado mula malhado. Esse branco com manchas escuras, ele é muito bonito. Eu vou ver se eu consigo levar esse bonitão aqui para minha coleção. Eu não é inédito, eu já tenho ele. Muito bom, vai cair rapidão. E tá lá um corpo estendido no chão. Dá uma olhada aqui nesse bonitão. Caramba, hein? Seria legal agora se ele ficasse naquela sombra ali, ia ficar escuro, ia ficar bacana ali. Oh, lindão, lindão. Que pena que ele é pequeno, né, cara? É um level 3, tem uma galhadinha pequenininha. Mas essa cor aqui é bem bonita, cara. Opa, já levantou, então já vamos preparar a arma aqui já. Olha lá, ó. Opa! Oh, belezura! Caramba, pelo troféu, isso aqui não vai dar diamante, cara. 167. Mais um lendário. E não vai dar diamante. Mas vou derrubar o bicho, né? Aí, para aí, para aí, para aí. Para aí, parceirão. Verde lá. Caramba, que bugada na arma. Será que deu pulmão? Opa, sangrou bem. Deu pulmão, sim. Órgão vital atingido. Tá garantida a medalha. Provavelmente vai ser ouro. Ah, acho que aqui no chão vai ficar melhor. É isso mesmo. Troféu avistado dele deu 167. Isso aqui é troféu de mítico, não é troféu de lendário, não. Muita calma, muita calma, muita calma nessa hora. Bonitinho. Tava me esperando. Eu fiz uma viagem rápida aqui pra barraca e o bonitinho tava me esperando aqui, cara. Que beleza. Será que é mais um marreco diamante? Oh, belezura. Mais um marrequinho diamante. É o terceiro dessa semana. Quer dizer, é o terceiro em 2 dias de caça. Muito da hora. Muito show. Tem um perdido ali, ó. Bom, esse patinho foi aqui no famoso Lago Bebe, no Lago Menor, né?
tem a região do Lago Bebes, são dois lagos. Foi nesse lago de baixo aqui, o laguinho menor. Às 15 horas, ele estava aqui me esperando. Ah, meu Deus do céu! Olha isso, cara, que eu achei aqui. Ah, cara, que belezura! É possível, cara. Ah, eu não preciso nem olhar para os lados mais. Caramba! Ah, lindeza, lindeza! Nunca tinha visto um desse, nunca tinha pego um desse, né? Já vi algumas pessoas pegarem, mas eu nunca tinha pego um desse, cara. Que espetáculo, velho! Ah, eu vou encerrar o vídeo com esse bonitão aqui, cara. Que presentão, que presentão. Esse animal é espetacular, cara. Olha isso, um level 7 ainda para ajudar. Ah, bonito, deu pulmão. Tudo bem que eu não preciso da medalha, eu só preciso é do seu couro. Ah, bonito, bonito demais. Caramba. Inédito, inédito na minha coleção. Esse aqui é topzera, cara. Ah, já tá caído aqui na frente, bonitão. Olha isso, cara. Olha isso. Caramba. Será que é leucismo? Cara, será que é leucismo? Eu achei que era albino, mas parece que o nariz dele não é vermelho, não é cor-de-rosa. Pé não é cor-de-rosa. Que show de bola, cara. Que pena que na hora que coloca a foto, a lanterna apaga. Que sacanagem, cara. Ia dar uma foto bacana, ainda mais com a lua de fundo, cara. Olha só. Ia ficar uma foto espetacular. Ah, aqui vai ficar bonitão mesmo. Ah, é albino, cara. Nossa, aqui ele tá com o narizinho cor-de-rosa. Olha isso, cara. Que espetáculo, velho. Que coisa linda, cara. Caçada topzera no Parque Fernando. Lindo demais, rapaziada. Valeu muito a pena. Bom, eu vou lá pro casarão agora, cara. Vou arrumar meus troféus lá para mostrar essa caçada, né? Os troféus que eu peguei nessa caçada aqui no Parque Fernando. Aí eu encerro o vídeo por lá. Lindo demais. Belezura! Aqui está o veado vermelho fêmea malhado, capturado no dia 11 do 1. Veado mula malhado, também no dia 11 do 1, às 4 e 6 da manhã. Aqui na sala que eu estou montando, sala só com chital, tem essa marreca aqui que foi pega no dia 8 do 1, às 4 e 30 da manhã. Diamante, mais um marreco diamante também no dia 8 do 1, às 3 e 12. Aqui tem mais um marreco diamante também recente, né? Esse aqui foi no dia 12 do 1, 3 e 10 da manhã. Chital melânico, pego também no dia 8 do 1. 4 horas da manhã. O chital malhado, dia 11 do 1, às 3 e 13 da manhã. E aqui está o meu lindão, maravilhoso veado vermelho macho albino,
capturado no dia 12 do 1 às 4h14 da manhã. Espetacular, lindo demais. Merecia ficar aqui na entrada. Seria bacana se ele tivesse uma posição como essa aqui do Alce, né, cara? Mostrando a galhadona imponente dele aqui. Mas não tem. Então é isso aí, meus amigos. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Muito obrigado pela participação. Obrigado pelos comentários, pelo apoio. Forte abraço a todos vocês. A gente se encontra numa próxima oportunidade, no próximo vídeo. Até lá!